Bem-vindos ao nosso Pode Sim. Eu sou o Carlos Luiz. Olá, pessoal. Eu sou o Arthur. Oi, gente. Eu sou a Vitória. Hoje nós vamos começar uma reflexão sobre alguns capítulos da obra Memórias de um Suicida. Hoje a gente vai iniciar pela primeira parte e o capítulo escolhido foi o capítulo número 1, o Vale dos Suicidas. Vamos começar ouvindo um trecho da radionovela baseada no livro. A fome, a sede, o frio congelante, a fatiga, a insônia, exigências físicas martirizantes, a natureza é aguçada em todos os seus desejos e apetites, como se ainda trouxéssemos o corpo material. Não sei mais se é dia ou noite. Talvez esteja aqui há apenas alguns minutos, ou horas. Quem sabe semanas, meses. A contagem irracional do tempo para aqueles que, como eu, mergulharam neste abismo, estacionou no momento exato em que tiramos nossas próprias vidas. Desde então só existe assombro, confusão, pensamentos traiçoeiros. Cada segundo pode parecer uma eternidade quando se está dominado pela ira daqueles ratos pestilentos. Ao contrário, pode ser que um dia inteiro de certa tranquilidade passe em apenas segundos. Preciso aproveitar cada mísero instante de paz para tentar refletir, enxergar entre o frio, a sede, a fome e a insônia alguma razão para suportar tanto sofrimento. Ouvimos esse pequeno trecho que tem já muita coisa para a gente conversar sobre ele. O que é que você destaca, Arthur, sobre esse trecho? Eu destaco, Carlos, a perda da noção de tempo após o ato suicida, né, do Camilo, no caso. A perturbação é tão grande, psicológica, se eu puder falar, até física mesmo, que ele não tem noção de quanto tempo ele está naquele sofrimento. A intensidade da dor dele é tamanha que a sensação que ele tem é que ele passou vários anos, ou não sabe se é semana, não sabe se é dias, e eu destaco isso, o descontrole, a perturbação que um ato suicida causa no espírito. E esse aspecto do tempo que a gente lê no livro, e a princípio pode parecer estranho, porque eu também achei, né, quando a gente conversa com espíritos que não percebem que passaram 100, 200 anos no desencarne deles. E aí eu comecei a pensar qual a referência que a gente tem isso no mundo. Eu encontrei duas referências. Uma somos nós mesmos, quando a gente está ou muito alegre, ou muito preocupado com a coisa, ou realizando algo que exige muita atenção, a gente, de fato, o tempo passa diferente. A gente não percebe esse tempo diferente. Tudo o estado psicológico. É o estado psicológico. Então, no caso do espírito desencarnado, esse estado psicológico vai ser um fator muito mais forte na compreensão do tempo, né? Na forma como ele entende o tempo, na forma como aquela experiência, no caso do suicídio, é tão dolorosa e tão marcante que ele fica preso nela. Ele não consegue ver nada além. Né? É como a gente quando está sentindo uma dor muito grande. Né? Quebra uma perna, uma fratura, um acidente. A gente perde a noção do tempo. A gente fica tão concentrado naquela dor, naquele momento do impacto, naquele momento do acidente, que a gente perde a noção. A gente realmente não sabe se passaram-se 5 minutos ou 5 dias. Verdade. Às vezes nessa dor a gente desmaia, acorda com a dor, então a sensação é que aquilo continuou. Né? E a gente se perde muito. Né? Isso aí, muitos de nós já viveram isso, ou com certeza, se for procurar, vai conhecer muitas pessoas que viveram. Quer dizer, as experiências traumáticas, elas influenciam na relatividade do tempo. Alteram profundamente a nossa relação com o tempo. Exato. E falando em dor, ele cita, durante todo esse capítulo, ele fala mais do vale e das dores. Ele não fala tanto da história dele, tá? Mas ele fala muito, muito mesmo das dores. E tipo assim, você pensa, tem um trecho aqui: o ar pesadíssimo, asfixiante. Eu lendo aqui, gente, o espírito, até onde
de você, ele não respira. Como é que ele vai se asfixiar? Então, ele escreve, talvez, até sem perceber que ele pensava tanto ainda estar vivo que ele se asfixiava. Como? Eu não sei, porque é o estado psicológico que está muito preso àquilo ainda. Exatamente, é a mesma lógica. É o desequilíbrio que o ato do suicídio gera. Ele continua sentindo como se tivesse encarnado, mas ele não está, ele não precisa realmente, né? Mas esse ambiente é hostil. Na verdade, o que a gente pode dizer, pegando a nossa experiência do dia a dia, são energias grosseiras, né? E aí a gente vai poder entender, se você chega num ambiente em que as energias são muito grosseiras, ruins, você se sente asfixiado. Se você está perto de uma pessoa que está vibrando muito contra você, verdade. Você sente aquela coisa como se estivesse sendo esmagado, né? É uma coisa que pesa. É verdade. Então é a mesma sensação. E essas sensações físicas talvez sejam a maior perturbação deles, né? Porque eles cometeram o ato suicida para fugir da carne, para fugir da matéria, para fugir da terra, né? E se encontra, por exemplo, no vale do suicida, sentindo ainda o corpo, sentindo as mesmas sensações do corpo físico. Ele diz assim, ó, o que há é o desaponto, a surpresa aterradora daquele que se sente vivo, a despeito de se haver arrojado na morte. Ou seja, tava sofrendo tanto, vamos morrer para ver se acaba, né? Fica tudo bem. Então, até isso é um sofrimento para eles. Talvez seja o sofrimento mais comum de todos os suicidas. É justamente ver que não deu certo. Quer dizer, ele agrava a sua dor e continua existindo. Verdade. E aí a gente vê coisas que são relativamente comuns. Muitos dos suicidas ficam revivendo a dor do momento do ato do suicídio. Por que isso? Porque é um momento traumático, é um momento muito forte. E isso agravado com saber que não conseguiu, né? Porque o suicídio é um ato, eu vou acabar com tudo, vou esquecer tudo, vou me diluir do nada. E ao mesmo tempo ele não se dilui no nada, ele continua existindo e continua enfrentando toda essa dor. E aí nós vamos agora para uma questão muito específica. O livro intitula o capítulo Vale dos Suicidas. Quer dizer, como é que se cria um ambiente desse? Né? Isso existe? O que é que Kardec diz sobre isso? O que é que o Livro dos Espíritos diz sobre isso? Porque é importante. A Memórias do Suicida é uma obra seríssima, clássica, mas é necessário que nós espíritas, ao lermos qualquer obra espírita, a gente se questione. Quer dizer, essa afirmação tem algum fundamento na codificação? Uhum. Por que isso? Porque a codificação foi formada com a colaboração de mais de 1000 grupos espíritas espalhados em todo o mundo. Então, Kardec colocou aqui, não são questões que ele simplesmente chegou na Sociedade de Paris e perguntou para os espíritos que estavam lá, o que já seria muita coisa, porque não eram quaisquer espíritos, mas não é só isso. Ele perguntava as questões lá, pegava as questões e enviava para grupos espíritas que estavam espalhados no mundo todo. Para eles perguntarem as mesmas perguntas para os guias espirituais dele. E aí ele chama a universalidade. Então, por quê? Porque um espírito pode se enganar. O médium pode transmitir a mensagem equivocada. Então, a partir disso se forma a codificação. Então, na codificação a gente tem a grandiosidade do espírito de Kardec, a gente tem a equipe da codificação, composta por Sócrates, Platão, Santo Agostinho, São Luís. Né? E temos mais 1000 grupos espíritas de apoio, né? Caso algum médium se equivoque ali ou seja enganado por um espírito mistificador. Então, nunca nós vamos poder pegar um livro, por melhor que seja, e porque aquele livro afirmou, a gente esquecer da codificação. O critério é outro. Não é que nunca possa estar errado, mas para você mostrar que alguma coisa na codificação está errada, você tem que fazer uma pesquisa, pelo menos, né, tão séria quanto. Não dá para pegar um livro, por melhor que seja o médium, por melhor que seja o livro. E aí a gente vai para a questão por conta disso. Que história é essa de vale no mundo espiritual? Existe? Não existe? Né? É um loteamento? É um lugar físico? Lugar físico não é. Kardec já vai deixar claro. Mas como é que a gente pode entender essa afirmação do espírito?
que lugar é esse que ele está chamando de Vale dos Suicidas, né? Então, primeiro, não é um lugar físico, é uma região que os espíritos se atraem por afinidade. De energias. De energia, porque aí você pode perguntar, mas o indivíduo quer estar lá, a questão não é ele querer estar lá ou não, a questão é quais são as energias dele. Eu acho que, para que a gente possa deixar claro, Carlos, você está falando que esses locais, né, um exemplo, vários suicidas, eles são construídos pela simpatia, e essa simpatia, ela provém de energias, mas como é que a gente pode entender essas energias? O que são essas energias? São as características dos espíritos que fazem parte daquele ambiente? São os pensamentos que eles estão nutrindo? São a trajetória de vida? O que é que compõe essa energia? Emmanuel coloca de uma maneira bem simples. O que é que gera energia? Duas coisas, de uma maneira didática. O pensamento e a emoção. Só que a emoção é um gerador de energias muito mais poderoso do que o pensamento, apesar do pensamento ser muito valioso. Então, essa emoção, quer dizer, qual é a emoção comum a todos os suicidas? Pronto. O desejo da fuga. Pronto. Então, no Vale dos Suicidas, nós poderíamos colocar que esses espíritos estão ali reunidos pelo desejo da fuga. De fuga e da rebeldia em relação a Deus. Quer dizer, a negação das próprias provas, porque a gente tem que aceitar um fato que é claro, mas a gente às vezes talvez não pense. Quer dizer, existe uma vontade divina organizando tudo. As nossas provas principais foram inclusive programadas por nós mesmos dentro das leis de Deus. No momento em que a gente quer fugir disso, é um ato de covardia e de rebeldia. Essa emoção é muito forte, quer dizer, é uma emoção de uma revolta terrível, de uma negação da vida, do querer se autodestruir. Consequentemente, isso gera uma similitude, uma integração, né? Uma integração negativa, mas essa integração vai prender os espíritos nesse sentido. Só ressaltando, a gente aqui está falando do desencarnados entre si, mas isso acontece entre encarnado e desencarnado, entre os próprios encarnados, entre todo mundo. Exatamente, assim, então... claro, acontece entre todos os seres, né? Nós estamos sempre trocando energia e formando grupos energéticos. É o mesmo drama do viciado. O viciado tem um grupo ligado ao vício. Às vezes ele não consegue se desligar daquele grupo, porque ele acha que aquelas amizades, ele não pode viver sem aquelas amizades. Na verdade, há uma troca energética também. O Caminho Castelo Branco, no livro, tem uma citação que ele fala assim: sofremos também as sugestões dos sofrimentos uns dos outros. E tinha essa troca energética tão grande que sofria por si, né? Dos meus sonhos, minhas dores e as suas e as nossas. É o que acontece na Terra. Por quê? Para que o indivíduo se convença que aquele caminho é errado. Quer dizer, o que é que acontece hoje na Terra? Nós temos que sofrer pelas nossas imperfeições e também pela dos outros. Mas por que nós temos também as nossas? Para que a gente diga, realmente é horrível uma pessoa que não respeita as regras de trânsito. É verdade. E sofrendo isso, a gente vai se dar conta. É horrível a gente viver numa sociedade em que ninguém pode confiar na maioria das pessoas desconhecidas. Então, no fundo, nós podemos nos ajudar uns aos outros, também nós podemos nos punir uns aos outros. Eu queria só, vamos escutar só um trecho mais do livro, onde isso fica bem claro, como o indivíduo fica preso nesse ambiente. Eu preciso fugir daqui. Vou retornar ao porto, à minha casa. Voltar ao lar. Já tentei, mas será sempre em vão. Pode correr sem descanso, idiota! Quando chegar ao limite, por mais que tente, correntes invisíveis como ímãs, poderosos, vão te atrair de volta a este refúgio sombrio, onde o céu são as sombras e o solo é o dejeto do universo! E aí nós vemos uma cena bem típica, né? Quer dizer, espíritos revoltados,
que estão num ambiente desses, né, com essa característica, e um jogando, esbravejando, vomitando a sua revolta para o outro. Até que, de fato, o indivíduo se modifique. E aí é importante dizer uma coisa, que a gente se equivoca muito. Se arrepender não é dizer, ah, não quero mais. Claro que o indivíduo não quer estar num lugar desse. Mas é fazer uma reforma íntima tão profunda que vai alterar as próprias energias. Então, é diferente. Nossa. Não é dizer, a partir de agora, não, me arrependi. Não adianta, quer dizer. É muito mais profundo. Não basta falar com os lábios. E aí eu vou ler a questão 87 do Livro dos Espíritos, que toca justamente nisso. Né? Que aparentemente no começo parece dizer um outro caminho, mas no final a gente vai entender que ele confirma esse relato da Ivone Pereira e do Camilo Castelo Branco. Os espíritos ocupam a região circunscrita e determinada no espaço. Os espíritos estão por toda parte, povoam ao infinito os espaços infinitos. Há os que estão sem cessar ao vosso lado, observando-vos e atuando sobre vós, sem o saberdes, porque os espíritos são uma das forças da natureza e os instrumentos de que Deus se serve para o cumprimento de seus desígnios providenciais. Até aqui parecia que estaria errado, né? Então, por toda parte, mas aí olha a conclusão. Mas nem todos vão a toda parte. Quer dizer, em todo lugar existe muito espírito. Mas há um limite, mas cada espírito tem um limite de ação, né? Mas nem todos vão a toda parte, porque há regiões interditas aos menos avançados. Quer dizer, um espírito evoluído, ele realmente pode ir em qualquer lugar. O espírito que não é evoluído, ele vai poder transitar, vai poder andar de uma forma limitada. Então, muitos suicidas sequer têm condição, né, de sair daquela pequena região, da região delimitada do Vale dos Suicidas. Outros suicidas já vão estar comungando com pessoas aqui na Terra. Quer dizer, então, vai ser em cada caso, a gente vai ter que avaliar. Então, o espírito, ele fica... O limite do espírito é o limite que ele criou de acordo com a sua conduta emocional. Um espírito que não tem apego à matéria, que não tem ciúme, que não tem ódio, que não tem um desejo de posse excessivo, ele desencarna, ele vai para muitos lugares. O indivíduo preso às paixões, preso à revolta, preso à maldade, fica com os pés chumbados na terra como se tivesse com um corpo. E outros vão para regiões sem poder vir nem para a terra. Porque o ambiente é muito pesado, né? Eles vão ficar, como ela falou, né? São correntes energéticas. E tem uma nota no livro que fala assim: após a morte, será sempre necessário o estágio numa antecâmara, numa região cuja densidades e aflitivas configurações locais corresponderão aos estados vibratórios e mentais do recém-desencarnado. E ele é que também fala, estes aí se demorarão geralmente o tempo que ainda lhes restava para a conclusão do compromisso da existência que prematuramente cortaram. Ou seja, é necessário esse estágio, né, que ela chama de estágio, um estágio num lugar onde essas energias sejam mais parecidas com a deles, porque seria até uma mudança brusca. Ou seja, um lugar muito ruim para um lugar muito bom, que o espírito mesmo nem está preparado. Que no próprio hospital que eles vão depois, eles acabam desmaiando várias vezes, porque as energias estão estão recuperando, de certa forma, as energias boas. E essa mudança brusca é leve, mas eles se sentem cansados, eles dormem e tal. E também, além disso, eles ficam nesses estágios, digamos assim, o tempo, no caso dos suicidas, que ainda restava para conclusão da existência dele, o tempo que eles ainda deviam ficar vivos. Exatamente. Então, quanto mais, né? É, exatamente, por conta das energias que eles carregavam. É, os fluidos vitais que ainda estão impregnados nele, que também nessa mesma nota fala. Então, se livrar, de certa forma, desses fluidos vitais que eles ainda carregam. Então, é uma coisa muito ruim, muito ruim. É todo o
conjunto energético que foi desarmonizado. Então, quanto mais energia eu desarmonizei, mais tempo eu vou precisar para reorganizar. É, muito. Então, se o espírito comete o suicídio ainda mais novo, isso ainda é um agravante a mais. Quer dizer, no sentido de que ele teria, em tese, muito mais energias que vai ficar num processo de desarmonia até ele conseguir estabilizar tudo. É verdade. Então, essa foi a reflexão, né? A gente pegou um tema pontual para a gente conseguir falar um pouco mais dele. No próximo programa a gente vai continuar, né, falando um pouco mais dessa obra maravilhosa Memórias do Suicida, que nós sugerimos a leitura, né? É uma obra que tem muito a nos ensinar e uma obra, como a gente vai mostrando passo a passo, totalmente coerente com a codificação. Quer dizer, não há nada nesse livro que a gente veja que vá ser diferente do que Kardec e os espíritos da codificação ensinaram. Bem, gente, eu me despeço, espero que essas reflexões possam ter ajudado a todos a compreender melhor a realidade espiritual e desejo a vocês uma ótima semana. Tchau, gente, foi muito bom o programa de hoje, até mais. Tchau, gente, muito bom ter estado com vocês, espero que vocês leiam essa obra, porque é realmente muito, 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 muito boa, muito maravilhosa. Tchau. Vamos agora para a nossa segunda etapa. Mestre Jesus, que tu nos possa trazer a paz, a harmonia, o equilíbrio, e que nossos amigos protetores, nossos anjos guardiões, possam estar sempre ao nosso lado, nos trazendo bons ensinamentos e instruções verdadeiras e sinceras, e que possamos receber, refletir e colocar em prática cada instrução, cada ensinamento. Que assim seja. Sede perfeitos, caracteres da perfeição. Amai os vossos inimigos. Fazei o bem àqueles que vos odeiam e orai por aqueles que vos perseguem, que vos caluniam. Porque se não amais senão aqueles que vos amam, que recompensa com isso tereis? Os publicanos não o fazem também? E se vós não saudardes senão os vossos irmãos, que fazei nisso mais que os outros? Os pagãos não o fazem também? Sede, pois, vós outros perfeitos, como vosso Pai Celestial é perfeito. Meus irmãos, venho hoje aqui dar um depoimento de um trabalhador que atua diretamente nas regiões conhecidas por muito como Vale do Suicida ou Vale do Desespero, como outros chamam. A verdade é que elas existem e que nós precisamos de cada vez mais trabalhadores cristãos, porque o espírita verdadeiro e sincero pode e deve colaborar no socorro desses irmãos tão sofredores, tão infelizes, porque para eles, no momento de desespero, chegam a pensar que estão no inferno e que o seu sofrimento será eterno. Aqueles que sofrem, que gemem terem perdido tudo e ainda assim terem ampliado infinitamente a sua agonia, um passe, um sorriso, uma mão amiga, como muitos dizem, significam a prova da existência de Deus. Todos vós, espíritas cristãos, podeis levar uma vida digna e equilibrada e durante algumas noites de vossa semana juntar-se às equipes que socorrem esses amigos de outrora. Porque não se pense que os espíritos que ali estão são desconhecidos de todos. Não é verdade. Ali encontramos irmãos, pais, mães, filhos, esposas ou maridos de outras existências, que por motivos variados cometeram o infeliz ato de loucura de atentar contra a própria existência física.
meus irmãos. Grande é a utilidade do trabalhador encarnado valoroso, que mesmo sem ser perfeito, ama aquele que sofre, ora antes de dormir e se dispõe a integrar as caravanas do bem, que com a luz do amor e da boa vontade levam alívio a esses verdadeiros sofredores. Jovens, utilizai as vossas energias no alívio da dor, ao invés da busca deslocada e inútil do prazer, porque dos que habitam o vale dos suicidas, imenso número se constitui daqueles que abusaram de todos os sentidos para depois tentar anular-se. O suicídio é a fuga última de muitos que ensaiaram essa fuga através do sexo desequilibrado, das relações emotivas levianas e das drogas legais ou ilegais. A forma de prevenção do suicídio, portanto, é a dedicação ao bem, é o direcionamento de vossos anseios a um trabalho cristão. Amigos, iniciemos hoje esse socorro com a vossa prece. Orai na noite de hoje pelos conhecidos ou desconhecidos que tanto padecem nas regiões de dor e de angústia do mundo verdadeiro, que é o mundo espiritual. Curvai as vossas frontes e orai a Deus. Quando o desejo da animalidade quiser vos tornar louco, porque assim vos preservareis do suicídio, meus irmãos. Porque muitos jovens têm sido socorridos nesses campos de colheita da leviandade. Não vos tornarei um deles. Deveis vos tornar os jovens corajosos que amparam os jovens que caíram. Orai pelos jovens que se destroem, direta ou indiretamente, porque dolorosíssima será o resultado da falsa alegria momentânea. E acima de tudo, pensai que o vosso caminho da felicidade passa pelo socorro dos que mais sofrem. Assim agindo e sentindo, não apenas vos poupareis de cair nas malhas terríveis do vício e da leviandade, mas também vos tornareis espíritos que possuem a paz interior, que podem atuar nas regiões mais tristes e ainda assim ter a convicção do amor e da bondade de Deus. Desejamos a todos muita paz, trabalho, tolerância e solidariedade. Porque assim Kardec nos ensinou, e tendo sido espírita que atuou nessa área, quando encarnado, tive a honra de, ao desencarnar, trabalhar junto com espíritos valorosos que socorrem as regiões de mais dor. Não penseis que essas regiões são abandonadas pelo mais alto. Maria Santíssima e o próprio codificador já socorreram muitos suicidas. A verdade é que o estudo de Allan Kardec se estendeu em profundidade para todos os perfis de espíritos que ele estudou no livro Céu e Inferno. Não poderia, portanto, o mestre de Lyon abandonar o socorro aos suicidas depois de tê-los socorridos ainda na carne. Não vos espanteis. Digno é todo o trabalho em nome do Cristo. E são os espíritos mais elevados que aqui nos dão exemplo. Não há nenhum tipo de sofrimento que esses espíritos não socorram, para que
nos ensinem a amar a todos e sempre. Muita paz, Abelardo.